Fala, turminha do Clube do Charuto. Mais um videozinho insano. E hoje eu tô com um convidado muito especial. Veio ao Rio de Janeiro muito especialmente para gravarmos esse vídeo pro canal do Clube do Charuto. O meu amigo Alexandre Campos, expert de destilados da Single Malt Brasil. Alexandre! Prazer, Douglas. Prazer, meu amigo, finalmente. Prazer, finalmente a gente se encontrou depois de bom tempo conversando, fazendo algumas coisas juntos. Verdade. Legal, prazer estar aqui com você, prazer poder falar pro público do seu canal, uma satisfação. Alexandre, é um prazer, tudo é nosso, receber tamanha sumidade aqui, que vai enriquecer com grandes informações, né, de bebidas, uísque, destilados, enfim. O Alexandre, como é um grande expert aí da Single Malt Brasil. Hoje o Alexandre falou um pouquinho que a Single Malt está aprontando aí, ex-salto piriquim. O Alexandre vai poder debulhar um pouquinho do portfólio da Single Malt, o que a Single Malt está trazendo de novidade, o que ela já tem no mercado nacional que você não saiba e vai saber a partir de hoje aqui no Clube do Charuto. Então, ó, não se esquece, já ativa o sininho, dê seu comentário, se inscreva no canal. Alexandre, o que temos hoje aí? Bom, Douglas, a gente tem um orgulho em dizer que nenhuma importadora de bebidas fez tanto em tão pouco tempo. A Single Malt Brasil começou a importar há mais ou menos 2 anos e meio, e a gente já trouxe para o Brasil 20 uísques distintos que lançamos no mercado nesses últimos 2 anos e meio. E a gente ainda vai lançar mais algumas versões de uísque. Então, quer dizer, a gente não vai parar nesses 20 uísques. Tem mais coisa vindo por aí. E a gente está tentando desenvolver esse mercado de uísque no Brasil, principalmente na categoria de single malt, que é uma categoria que bastante apreciada, o pessoal mais entusiasta do mundo do uísque acaba procurando um pouco mais pelos uísques da categoria de single malt. E o que a Single Malt Brasil está fazendo, na verdade, é uma ponte entre Brasil e Escócia. Esse é o nosso projeto, essa é a nossa ideia e é assim que a gente vem trabalhando. Tá? Contando um pouquinho da história da Single Malt Brasil, a ideia da empresa surge há 11 anos atrás, em 2010. E em 2012 a gente lança um site educacional com tudo a respeito do mundo do uísque, categorias de uísque, conversando um pouco com o público sobre uísque escocês, uísque americano, uísque canadense, uísque japonês. E logo após, isso é em março de 2012, logo após, em julho de 2012, a Single Malt lança o e-commerce. Tá? Então nosso e-commerce tem 9 anos, faremos o 10º ano ano que vem, e é sempre um prazer poder falar dessa história bonita da Single Malt Brasil, que a gente vem construindo. Bom, Alexandre, eu conheci a Single Malt, obviamente, através do Instagram, e logo depois de algum tempo, né, a gente começou a bater papo, né, virtualmente, trocamos algumas ideias, fizemos alguma coisinha juntos, né, foi muito bacana. Sim. E é uma alegria, mais uma vez, recebê-lo aqui. E hoje você trouxe aí uma das novidades também, mais uma das novidades que a Single Malt hoje está trazendo para o Brasil, né? Exatamente. Eu trouxe aqui, por favor, Douglas, faça as honras de abrir esse uísque para o canal do Clube do Charuto. É o Loch Lomond Intimurim Madeira. Single Malt Brasil hoje trabalha com 3 destilarias de uísque. É Ara, Glenscocha e Loch Lomond. E um garrafador independente, que é a Compass Box. Tá? E o Loch Lomond Intimurim Madeira é um single malt, 100% cevada maltada e destilação de alambique. E essa versão é envelhecida em barris ex-bourbon e finalização em barris de vinho madeira. Tá? Deixa eu tentar abrir para você. Uma surra aqui? Sem problemas. Você está mais acostumado com vinho, né, Douglas? Espera aí. Pessoal, deixa. Aproveitando, estamos degustando aqui, ó. Eu estou degustando aqui meu Perseverança aqui. O robusto aqui, o Box Pressed, né? Que você encontra no Kit Clube do Charuto, que ainda se encontra à venda. Edição limitada, 2021, assinado por mim, tá? E o Alexandre está fumando aqui, ó. Um Perdomo. Se o nosso amigo botar aqui, ó. Olha que bacana, pessoal.
Esse aqui são as aromas que a gente está fazendo hoje. E o Alexandre está abrindo para nós aqui esse single malt, o qual nós vamos aqui harmonizar, proposto pelo amigo Alexandre. Alexandre, também tem aqui, né, as tacinhas. Olha que bonito, pessoal. As tacinhas, Alexandre, também é importado pela single malt, né? Aham. Uhum. Olha que bonito, pessoal. Eu vou abrir aqui agora? Peraí, só um minuto. Douglas, você pode pegar já o seu copinho. Posso? Peraí, deixa eu abrir aqui. Pega o seu copinho da Glencairn. Essa também é importação exclusiva da Single Malt Brasil. Tá. A Glencairn é uma empresa de cristais escocesa, que a gente traz os produtos da Glencairn para o Brasil. Esse é o Glencairn Baby, é uma versão pequenininha da Glencairn. A Glencairn é o copo oficial para se beber whisky. Obviamente, vários copos, taças podem ser usadas para degustar whisky, não apenas a Glencairn. Mas a Glencairn acaba sendo bem apropriada, porque ela acaba concentrando os aromas no topo do copo. Uhum. Tá? Isso aí acaba dando uma percepção sensorial melhor da bebida. Que bacana. Então a taça também, assim como no vinho, ela sobressai aí o sabor do destilado, né? Exatamente, né? Diferentemente do copo reto, que é aquele copo que a gente conhece como copo tumbler, aquele copo não valoriza a bebida, né? A perspectiva olfativa do destilado. E é isso um pouco que a Glencairn faz. Glencairn normal e essa Glencairnzinha Baby, né? Pequenininha. Bonitinha ela, né? Saúde. É Baby. Saúde, cheers. Boa cidade. O que você vai perceber nesse single malt, Douglas, é uma característica bem frutada e bem vínica. Tá? Frutado vindo dos barris de ex-bourbon, de carvalho americano. E essa perspectiva mais vínica, mais de frutas cristalizadas, um certo panetone, essa característica mais marcante do vínico é dos barris, da finalização em barris madeira, vinho madeira. Bacana. Tá, de carvalho europeu. Tá, então aqui a gente tem aqui dois tipos de carvalho, carvalho americano, carvalho europeu. Carvalho americano ex-bourbon, carvalho europeu, essa finalização em vinho madeira. Então a gente tem uma infusão aqui no caso, né? Vamos botar uma infusão? Não, na verdade é envelhecimento em barril mesmo. Tá? Você coloca o destilado, o uísque lá no barril, ele vai maturando, chupando aquelas características do carvalho. Essa edição em particular, que é o Loch Lomond Intimur em madeira, Intimurin é uma ilha do Lago Lomond, que Loch Lomond é o Lago Lomond. Loch, em gaélico, né, a língua ancestral escocesa, é lago. Legal. Da Intimurin é uma das ilhas, a maior ilha do Lago Lomond. Lago Lomond tem por volta de 60 ilhas, depende do nível dele. Quando o nível está muito alto, as ilhas desaparecem, quando o nível está muito baixo, algumas ilhas ressurgem. Então tem mais ou menos 60 ilhas no Lago Lomond, Loch Lomond, e esse whisky, o Intimur em madeira, é uma homenagem a esse lago tão importante na Escócia, uma das maiores fontes de água doce que a gente tem na Escócia. Tá? Alexandre, assim como esse, você tem no seu portfólio da Single Malt aí no Brasil, né? Diversos destilados, whiskies, não é isso? Aham. Fala um pouquinho do que hoje aí é um dos mais vendidos, carro-chefe. O que a Single Malt aí também está trazendo aí a longo prazo, né, futuramente, enfim, para os amantes aí de destilados, de whisky aí no Brasil, que seguem também a Single Malt Brasil? Perfeito. A Single Malt Brasil é um e-commerce especializado em destilados. Então a gente não trabalha só com whiskies. Ela só tem e-commerce, né? Não tem só físico. Só né? E-commerce. Tá. Né? A gente estava preparando alguma coisa de loja física, mas veio a pandemia, a gente esqueceu um pouco esse projeto. Sendo sincero, a gente não sabe se vai reativar esse projeto, porque o mundo virtual pra gente acabou apontando para algo que a gente via como futuro,
como algo mais predominante. E, na verdade, essa aposta que a gente fez estava mais ou menos na direção correta. Pela pandemia, a gente pôde ver isso. É um crescimento do e-commerce, um crescimento da demanda por nossos produtos, mais clientes acessando o site. Então, a gente trabalha com um portfólio de destilados. Trabalhamos com o quê? Com whiskies, rums, conhaques, brands, vodka também. Temos a categoria dos brown spirits, que são os destilados envelhecidos. Aí nessa categoria, conhaque, rum, cachaça, whisky, tequila. E os destilados white spirits, vodka, gin. E até mesmo os destilados não envelhecidos da categoria de brown spirits. Né? Tequila não envelhecida, a cachaça não envelhecida. Essa é um pouco a nossa linha. Alexandre, eu também percebi, né, que a Single Malt lá no Instagram, né? Uhum. Arroba Single Malt Brasil, é isso, né? Uhum. Então, que eu já sigo já há muito tempo. Tem agora também um amigo lá falando de histórias que eu acho muito interessante, né? Uhum. Linkando aí a harmonização de charutos com os destilados que a Single Malt assim, o trazem para o Brasil, né? Uhum. Então, essa questão que você conseguiu linkar de trazer uísques, destilados, né, e todos os que você está importando para o Brasil, com o charuto, eu acho que foi realmente um pulo do gato, né? Porque realmente tem tudo a ver. Quem fuma charuto, geralmente vai harmonizar aí com uísque, com single malt, e é interessante isso, pessoal. Então, você acha que teve esse casamento perfeito com a questão do charuto, né? É interessante você estar falando isso, Douglas, porque charuto para mim é um hobby, né? Sim. Eu fumo charuto há 26 anos, gosto bastante. O charuto entrou para mim como hobby primeiro que o uísque, como algo que eu procurei entender um pouco mais. E a gente está fazendo essa série, Histórias de Charutos, okay, que é uma série bem interessante, que a gente tenta unir esses dois mundos, como você falou, e também unir o mundo da literatura, da história, dos personagens que também apreciam o uísque. A gente já falou nessa série Histórias de Charutos do Heitor Villa-Lobos, já falamos de Getúlio Vargas, já falamos do Ricardo Amaral, e tem muito mais episódios para a gente lançar. Tá? Um dos histórias de charutos, já adiantando para o teu público do canal Clube do Charuto, vai ser a série com o JFK, que a gente vai falar um pouco da história do JFK. Ele era um amante de charutos, e também um pouco sobre o embargo. Eu não vou adiantar muito, mas é uma história bem interessante para as pessoas curtirem. Alexandre, para a gente poder encerrar, porque a galera, como te disse, né? A galera não gosta de ver, está sem tempo, não gosta de ver vídeos muito longos, né? exato. Alexandre, sintetiza um pouquinho mais assim, para a galera charuteira, né? Uh-huh. Nosso público voltado aí para o tabaco. Quais são hoje as especialidades aí que a Single Malt, né, através da sua pessoa, né, uh-huh, como um expert aí, né, destilados pela Single Malt Brasil, o que está trazendo aí, já o que já tem no portfólio, né, da Single Malt, uh-huh, aí para o público charuteiro? Tá. A gente vai trazer mais uma importação dos whiskies da Aran, dos maltes da Aran, que é uma destilaria que a gente... Ah, perdão, a primeira vez que eu fumei, que eu degustei esse Aran, foi com o Léo Bins. Eu acho que você deixou uma garrafa lá, a gente fez até um vídeo que está no canal do YouTube, tá, pessoal? A gente degustando esse Aran aí, e foi realmente espetacular. O Aran Locranza, vocês provaram, né? Você e o Léo, na Tabacaria do Ouvidor. A gente faz os eventos na Tabacaria do Ouvidor, então a gente vai trazer o Aran, os maltes da Aran estão para chegar. A gente vai trazer também novamente os maltes da Compass Box, que acabaram muito rápido, os blended maltes. A gente ainda tem os blended no site, mas os blended maltes acabaram muito rápido, e a gente vai trazer. E tem novidade da Compass Box chegando também, tá? Não vou adiantar aqui. E tem mais outras duas destilarias, Douglas, que a gente está quase que terminando a questão burocrática, documental, legal, que a gente vai trazer para o Brasil. A gente vai anunciar também aí, até o final do ano, essas novas, os novos uísques em nosso portfólio. Tá? Comentando um pouquinho, só mais um pouquinho, tá, sobre esse Loch Lomond Timur em madeira, Douglas. Ele é interessante, porque a Loch Lomond tem tanoaria própria, tá, eles trabalham os barris deles,
Só 4 destilarias na Escócia têm tanuaria própria. Tá, a Loch Lomond é uma delas. É, e a Loch Lomond também tem alambiques distintos. Alambique e, destiladores de coluna. Tá? Esse aí, o Loch Lomond em Timur e Madeira, ele é destilado, o malte é destilado, num alambique chamado Alambique Lomond. Que é um alambique que tem um pescoço mais reto, você tem mais refluxo do destilado. Então é um destilado mais suave e mais delicado. Tá? Essa característica, diferente do alambique tradicional na Escócia, que tem um chamado pescoço de cisne, que ou aponta para baixo, ou reto, ou para cima, que dá menos refluxo. Tá. Esse aqui dá muito mais refluxo, tendo essa característica de um malte mais suave e delicado. Legal. Alexandre, hoje, né, a single malt no seu portfólio, claro que a harmonização é sempre uma coisa pessoal. Claro. O que a gente faz é uma indução à harmonização, né? Perfeito. Mas a melhor harmonização é aquela que a pessoa vai ali agradar o seu palato. Então é uma coisa extremamente pessoal. Mas hoje, no portfólio da Single Malt Brasil, o charuteiro que está vendo aqui através do Clube do Charuto, o que hoje ele pode buscar, ele que assim como eu, não é um bebedor, né, de uísque, single malt, né, mas ele quer depurar por esse caminho. O que você indica hoje para a galera começar a depurar o portfólio da Single Malt Brasil com charuto? Dentro dessa linha do Loch Lomond, por exemplo, o Loch Lomond tem maltes bem particulares e específicos. Por exemplo, esse é o único single malt que chega no Brasil envelhecido em vinho madeira. Que tem essa finalização em vinho madeira. Vinho madeira vai te dar essa característica mais frutada. Tá? Para mim, isso combina com charuto. Tá? Eu sou da linha do charuto, com uma bebida mais adocicada e mais frutada. Agora, eu sei que tem charuteiros que gostam, por exemplo, de uma pegada, principalmente charutos da Nicarágua, né? Uma pegada de um single malt mais encorpado, mais defumado, por exemplo. A single malt tem isso no portfólio. Seria o Loch Lomond Intimon 10 e o Loch Lomond Intimon 12, que é uma defumação média, não é uma defumação tão intensa. Que, na minha opinião, eu acho que tem alguns probleminhas com charuto. Mas tem uma gama de pessoas que adoram esse tipo de harmonização. Mais ou menos aquilo que você está falando. A harmonização é uma coisa particular. É algo que vai depender de pessoa para pessoa. Então a gente oferece esses uísques. Temos uísques da Macallan também, Glenlivet. Os bourbons, que muita gente gosta de harmonizar com charuto, por exemplo, o Jim Beam Black, Jim Beam Rye Whiskey, Evan Williams Black Label. Nós temos a Buffalo 3, nós temos uma gama grande de whiskies para oferecer. O charuteiro que está assistindo esse vídeo, hoje para ele comprar, adquirir aí os produtos da Single Malt Brasil, ele vai direto no Instagram, certo? E aí mandar um direct e é para ali que vocês fazem todo esse trabalho? A gente pode fazer essa venda pelo Instagram, tá? Obviamente auxiliando a pessoa, mas o canal mesmo é o canal do e-commerce. A gente está estudando outras formas de fazer essa interação melhor com os clientes. Mas hoje a nossa plataforma de e-commerce, né, que é www.lojadewhisky.com.br, é o canal para a pessoa ir lá, clicar e adquirir o produto. Alexandre, considerações finais? Alguma coisa que você queira mais passar ao nosso público aí do Clube do Charuto? Queria agradecer a você. Imagina, pelo prazer. Por estarmos aqui conversando, batendo papo, unindo esses dois mundos, um mundo que eu tenho muito carinho, que é o mundo dos charutos, que é para mim é um hobby. Só posso me considerar um aficionado, não fumo muito, com tanta frequência, muitos charutos por dia, mas já fumo há um longo tempo. Bacana. Então queria agradecer o seu público, o pessoal do canal Clube do Charuto, e eu estou à disposição do que você precisar. E vamos fazer novos vídeos logo em breve, né? Eu espero que essa pandemia siga essa trajetória de arrefecimento, diminuição de casos, que as pessoas possam sair e viajar como eu fiz agora, nessa semana. Verdade. Legal, Douglas. Alexandre, muito prazer. Prazer. Honra mais uma vez. Prazer foi meu. Muito obrigado. Imagina. Pelo bate-papo. Pessoal, conheça mais um pouquinho da Single Malt Brasil.
Está aqui o Instagram, aqui no rodapé do seu vídeo. Bate um papo lá com o nosso querido Alexandre. Ele vai estar com a sua equipe lá, ávidos a lhe responder, a tirar, a sanar qualquer tipo de dúvidas. Que você venha adquirir os produtos da Single Malt Brasil. E nós vamos ficando por aqui e até um próximo vídeo, tá bom? Um beijo, seus lindos. Saúde. Grande saúde. Abraço. Saúde, Douglas. Cheers. Cheers. Salud. Santé.